Saudações Netbabáticas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal de YouTube. Estamos aqui com o Itemshop para o dia 14/12/2020. Portanto, o nosso patrulheiro festivo regressou a Itemshop. E temos então aqui o nosso School Trooper com um espírito natalício. Temos aqui a meia maligna, está ali qualquer coisa dentro. Está mais gorda desde o ano passado. E temos aqui então este Pai Natal que tem a barba muito comprida. Este festivo então custa 1500 euros, está dentro de uma mochila e está no capítulo, está no Fortnite, desde o capítulo 2, temporada 1, pertence então ao Esquadrão Caveira. Depois temos aqui o Pinheiro Porreta. Ok. Acredita, é algo assim meio estranho, não é? Temos o Pinheiro arrancado desde de raiz, não é? E com o lama a fazer de árvore natal. A instalação que limite. Tá? Mas aqui também o Ho Ho Ho! Com estilo, parte do conjunto de esquadrão Caveira no jogo desde o capítulo 2, temporada 1, 300 V-Bucks. Com estilo para armas e veículos, muito nice. E o nosso Dogginio, não é? Que é um bom garoto, parte do conjunto Gangue do Rosnato no jogo desde a temporada 9. E porquê que o Dogginio está aqui? Porque o Dogginio, juntamente aqui com a hora do Rango, que é esta tigela meio lambida ali com o peito ali a dançar ainda, temos estilos. Esta é a única skin, do Dogginio é a única skill que tem. Tem a skin do Natal durante o ano inteiro disponível para compra, cada vez que ele sai no Item Shop. Depois também temos aqui o Doguinho Militar da Patrulha Pata, o Patrol. Então aqui esta skin que agora tem três estilos alternativos. 1200 V-Bucks, ok, presumo natalino. É novo. Não, este nunca tinha visto isto. De natalino, e está, portanto, presuntinho e tal, e com estrelas de ananás ou abacaxi, que é mais barato. Partilha o presunto com os seus oponentes, parte do conjunto Gangue do Rosnado, no jogo desde o capítulo 2, tipo para um, nós, do ano passado. Não me lembro muito bem, então. Então, aqui o presunto natalino. Depois temos aqui o hidratante festivo, de dar uma refrescada na situação, parte do conjunto Gangue do Rosnado, portanto, uma botija aqui de. Uma botija, uma boca, dentro. Comenta isso. Incêndio, digam ali os banqueiros, que tem água, né? Uma fonte de água, uma fonte de rendimentos, banqueiros. Apagar fogos. 200 bucks. Tá. Portanto, este é a parte do destaque. Temos aqui a nossa Renda. A Renda chegou aí, Item Shop. E a Sutorina. Está aqui. Na temporada 7. É a parte do conjunto Ouroboros. Desde a temporada. Tem aqui alguns, tem este estilo agora aqui novo. Menos gótico, não é? Nosso Sutorino é que não tem estilo. Nosso Paradox continua aqui. Atinge o equilíbrio impossível. Parte do conjunto Ouroboros no jogo da temporada 7. Ah, portanto, esta skin assim. Mas está bastante porreirinho. Isto é. O interno, que é a mochila. Mais 1500. V-Bucks. Mas aqui a visão, uma das criaturas mais cobiçadas deste Fortnite. Está agora aqui então também disponível. O equilíbrio é asa delta deste bundle, não é? Deste conjunto. Basicamente, cuidado. Como vazio, etc. Mas aqui a nossa tempestade de areia. Esta skin é muito fixe. Pá, tem três estilos. Tem mais, sei o que pus agora. Muito fixe, muito gira. Gosto bem daquelas madeixas e fica muito nice com algumas mochilas que eu tenho. 1200 V-Bucks, temos aqui também o Citar, 1200 V-Bucks também, igualmente com aquelas aparências que está bocado, portanto, sem a máscara, sem o capuz, estamos então assim. Pá, isto para mim é o principal bestia da zona, isto está muito nice. Problema, mais uma assim para armas e veículos, não é? Temos aqui o Kronos, com um rastro de fumaça. Está bastante comidinho. E temos aqui mais nada. Temos aqui é a perseguidora do Pantel, líder do Lamaçal, no jogo desde temporada X, 800 V-Bucks. Nice! O Glup, também uma skin para armas de picos. Não sei o que é que os picos não aparecem. Temos aqui a Vanguarda Escura e o Vazio Escuro, portanto, temporada 3, pessoal. Astronautas, tá, volta. Era nice. E andando, 500 V-Bucks. Águia,
É um emote que é bastante porreiraço. E o pugilista? Nice também. Ah, e está muito porreirinho. O Pokémon Master Chief continua cá, portanto temos o Master Chief, né? E o nosso lendo de batalha. Temos a Picareta. Este som assim, e faz uma animação excelente. Temos este Super Glider, é enorme. Este glider é enorme. É a nave então do UNSC, não é? E falta aqui o nosso emote, que é dos emotes mais divertidos do jogo. Depois da moto do Deadpool e este grito. Está a dar vida. Acho que podemos comprar qualquer coisa singularmente. Depois o nosso peixe de pequenino continua cá. Vendo aqui com o quebra-peixe. E 200 feedbacks. Continuam cá também os ganchos festivos. E se desvão uma picareta. Very nice. A coisinha foba também continua cá. Tem um estilo alternativo que é este. Também 1200 feedbacks. Saqueadora de biscoito de gengibre. Também com o agridoce. Temos então aqui a Renegade de gengibre. Custa também 1200 feedbacks. Temos aqui a marreta de gengibre. 800 feedbacks. Tem este som assim. O nosso saqueador feliz. Juntamente aqui com o mini saqueador. Está a zangar. Na versão feminina, o mini saqueador está feliz. Temos aqui também o cortador de biscoito. Nice. Temos aqui o Drenó Gengibre. Irás. Pois, 25 níveis do passe de batalha. Se quiseres comprar o passe de batalha. Não, isto é uma coisa que não acho que não vale a pena. Até dia 16 de março tens bastante tempo para concluir o passe de batalha. Ok? Mas pronto, temos então aqui estes itens todos para o dia então 14 de 12 de 2020. Se considerares apoiar alguém, considera apoiar-me a mim. Então, espero que esteja tudo bem com vocês. A tua web is off. Graça.